Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo aqui pro canal, novamente GTA V. Hoje galera, o desafio é de salto aqui na mega rampa tripla. São três rampas de madeira com a moto de trilha, galera. É isso mesmo, a última rampa é aquela lá do finalzinho. A gente vai ter que cair naquela plataforma aonde tá aquele avião lá, hein? Vamos ver se a gente vai conseguir fazer esse salto. A gente já tá preparando aqui, tem vários super-heróis. O primeiro que vai vir é o Homem-Aranha do PS4, hein? O primeiro que tá vindo, galera, é o Homem-Aranha do PS4 com a sua moto de trilha bem legal mesmo. Já tá preparando pra descer aqui. Vamos lá, galera, vamos lá, hein? Ele vai fazer o primeiro salto agora. Calma, beleza. Fez o primeiro salto. Perfeito, conseguiu cair em pezinho com a moto. O segundo salto, galera, deu errado. Ele acabou caindo lá embaixo. Já era, tá desclassificado. Vamos voltar lá pro começo, que agora é a vez do nosso próximo herói, hein? Quem tá vindo agora é o Power Ranger azul. Colocamos uma motoca bem maneira pra ele. Já tá vindo com tudo. Vamos ver se o Power Ranger azul consegue chegar até o final. Não teve jeito, galera, Power Ranger azul também tá desclassificado, caiu da moto no primeiro salto. Agora é a vez do vilão Baldes, galera. Vamos ver se o Baldes consegue chegar até o final, hein? Baldes também caiu, galera, não conseguiu controlar a moto, fez o salto e acabou caindo na primeira plataforma. Vamos deixar descer aqui, já tá chegando aqui embaixo, acabou de cair. Já vamos voltar lá pro começo, que agora é vez do próximo herói, hein? Quem tá vindo aqui é o Flash tá controlando a sua moto, já saiu empinando. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver se o Flash consegue chegar até o final, hein? Não teve jeito, galera. O Flash também caiu da moto, tá descendo com tudo. Não teve jeito. O Flash também tá desclassificado. Já vamos voltar lá pro começo, que agora é a vez do nosso próximo herói, hein? Quem tá vindo agora é o Doutor Estranho, galera. Doutor Estranho tá vindo com tudo, saindo, empinando. Vamos lá, hein? Por enquanto, ninguém conseguiu chegar até o final. É muito difícil controlar essa moto ali na plataforma. Vai fazer o primeiro salto agora. Não teve jeito, galera, Doutor Estranho também tá desclassificado, tá caindo aqui na rua, não teve jeito, já era. Já vamos voltar lá pro comecinho, que agora é a vez do próximo herói, hein? Quem tá vindo aqui é o Goku, galera. O Goku tá acelerando, falta só três personagens pra fazer o desafio. Será que ninguém vai conseguir completar esse desafio, galera? O Goku tá vindo com tudo, vai fazer o primeiro salto agora, vamos lá. É galera, o Goku foi um pouquinho melhor, ele conseguiu fazer o primeiro salto, mas ele saiu fora no segundo salto e acabou caindo também. O Goku tá desclassificado, já vamos voltar lá pro começo, que agora é a vez do penúltimo personagem, galera. Agora é a vez dele, o Shazam. Vamos ver se o Shazam consegue chegar até o final.
não teve jeito, galera. O Shazam foi bem no primeiro salto. Ele perdeu o controle, não conseguiu pegar muita velocidade no segundo salto. O Shazam já tá caindo aqui na rua. Agora é a vez do Hulk, galera. Vamos ver se o Hulk, o grandão, consegue chegar até o final. Ele é o último personagem, é a nossa última chance. Vamos controlar o Hulk, vamos ver se o Hulk consegue chegar até o final, hein? Show de bola, galera, perfeito, pelo menos um conseguiu, prestamos bastante atenção ali no salto, ninguém conseguiu, somente o Hulk fez o salto perfeito e chegou aqui no finalzinho, hein? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado, se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, se inscreve aí no canal, muito obrigado, fica com Deus, fui!